Bom dia, estamos em direto do interior. Viemos com o Sete Repórter de Imagem conhecer o jornal e falar um pouco com as pessoas que acompanham este jornal todos os dias e que fazem dele aquilo que ele é. Um grupo de 14 alunos do curso de Especialização Tecnológica de Repórter de Imagem, ministrado na Escola Superior de Educação, Comunicação e Desporto, do Instituto Politécnico da Guarda, visitou as instalações do Jornal Interior nesta quinta-feira. Acompanhados de uma professora, os estudantes puderam constatar in loco o modo como são produzidas as peças do Interior TV e como o jornal é paginado. Os alunos ficaram também a saber mais pormenores da redação e produção de notícias no jornal, cujas instalações se situam na Guarda Gar.